pessoal, tudo jóia com vocês? Espero bem que sim, que seja todo mundo bem, de saúde. Olha ali atrás de mim, ó. Olha atrás de mim, onde eu estou? Bairro da Glória, Vila Velha, Espírito Santo. E ó, vou mostrar pra vocês essa fábrica aqui, ó, porque eu moro perto, né? Tenho esse privilégio de morar pertinho da fábrica da Garoto. Então eu vou mostrar pra vocês aí algumas partes, algumas coisas que tem aqui. Só tem um problema, né? Aqui existem visitações, só que devido à situação está temporariamente indisponível. Mas mesmo assim, vou filmar um pouco dessa fábrica tradição aqui em Vila Velha, tá bom? Vou mostrar aqui, ó, só o geral dela, depois a gente entra pra poder ver, tá bom? Vamos embora aqui para esse vídeo, já deixa o seu like. Olha aqui, só uma visão geral da fábrica da Garoto. Olha lá o símbolo da fábrica. Muita gente já conhece, porque o trânsito passando. Muita gente já conhece, né, esse produto, porque vende aí também, né? Agora em Portugal, vende bastante. Aí aqui tem a lojinha, a fábrica e também tem um outro acesso aqui onde os funcionários passam para poder ir pro local de trabalho, né? Que isso aqui é muito grande. Além desse departamento aqui, ainda tem um outro ali mais pro lado do Soteco. Deixa eu mostrar aqui na... Estamos aqui na rua ainda. Daqui a pouco a gente mostra lá dentro, que eu já... Uma pena que não tá tendo visitações, né? Mas olha aqui, ó. Isso aqui também é outro anexo. Também da Garoto. Aqui às vezes a gente passa, gente. Vou só esperar aqui o sinal abrir pra poder a gente chegar lá. Às vezes a gente passa aqui, ó, de ônibus, de carro, tá um cheiro tão forte de chocolate que às vezes fica até enjoativo. Mas vamos lá ver um pouquinho ali mais pra dentro. Olha aqui, ó. Do lado de fora, vou só mostrar para vocês aqui, que é a máquina, é a primeira máquina para fabricação de chocolate que foi adquirida, tá ali, ó, em 1934. Tem o nome da máquina, tá vendo? E também ao lado tem um busto aqui do fundador da Chocolates Garoto, né? Olha aqui, ó. Tentar puxar o zoom. Henrique Meyerfreund, não sei falar esse nome, não é o pioneiro, ó. O pioneiro, a lembrança dos funcionários dessa casa do ano de cinquentenário, 16 de agosto de 1979. Esse aqui, ó, que é o fundador, foi, né, o fundador aí da Chocolates Garoto. Só mostrando aqui pra vocês um pouquinho essas curiosidades, tá bom? Bora! Bom, gente, já estamos aqui do outro lado. Vou mostrar pra vocês, ó. Olha ali, ó. Pé de cacau. Vou mostrar que agora eu vou ter que colocar máscaras, porque é proibido entrar sem máscara, né? Então, vou aqui mostrar pra vocês. Olha que lindo. E é uma delícia também, né? In natura é uma delícia. Então, chocolate muita gente gosta também. Mas o cacau in natura é melhor ainda. Então, vamos conhecer aqui, ó, um pouquinho. Olha aqui, ó, a matéria-prima do chocolate. Quanto mais cacau, melhor é o chocolate, tá, gente? Eu gosto muito de comprar aquele 70%, que ele vem mais dessa frutinha deliciosa aqui, ó. Ó, bacana que eles colocaram isso aqui. Olha, batom, a cerquinha feita do batom. Aqui, ó, é o símbolo bem antigo da Garoto. Então vamos lá para a lojinha agora, que já está o limite aqui de 38 clientes. Aqui tem uma, tipo uma simulação aqui do maquinário, né? E antes de entrar na lojinha, para a gente dar uma olhadinha nos preços, ver as novidades, tem também aqui o... Aqui, ó, é o museu Chocotu, só que no momento não estão fazendo, né? Não estão, tá tudo fechado. E
Aqui, ó, tem um outro acesso. Tem um outro acesso aqui. Chocolates Garoto. Vamos ver aqui. Aqui tem acesso à portaria. Visitante, seja bem-vindo. Aí tem aqui umas indicações. E aqui é só acesso à portaria e aos funcionários que sobem por aqui, ó, para poder não ter que atravessar a avenida, que é muito movimentada. Então, os funcionários passam por aqui. E aqui também tem a portaria. Tem aqui segurança e tal. O pessoal ali, ó, equipado para trabalhar com produto, né? Isso aqui é muito conhecido. Ó, outro aqui, ó. Olha, que legal. Tem até o nome aí, ó. Gente, que delícia. Olha, que monte de pé de cacau aqui, ó. Cacaueiro. Olha que lindo, gente. Pra vocês aí que não sabem de onde vem o chocolate, olha aqui, ó. Olha a fruta. Então, vamos embora agora pra lojinha, né, gente? Pronto, agora vamos pra lojinha, ó. Ó, a entrada aqui da loja. Tem um monte de variedade, coisas bonitas. Vamos lá ver. Sejam bem-vindos à lojinha da Garoto. Vamos ver essas delícias. Olha que bonito. Bonita decoração. Tem banheiro, casa de banho. Aqui tem o quê? Aqui tem alguma coisa que eu não sei o que é. Deixa eu ver aqui. Não sei o que é isso que eles estão fazendo. Logo a gente descobre. Aqui, ó. Ó, duas embalagens juntas, R$18,99. Aqui o bom da lojinha é isso, tem muita variedade, embalagens diferentes, coisas que a gente não encontra em supermercado para dar de presente, ó. R$80 um kit, R$65. Tem as caixinhas, as maletinhas. Olha que linda essa maleta, gente. Muito linda a cesta. Aí também tem canecas. Já tem coisas do Natal, ó. Até bolsa tem. Até bolsa da Garoto tem, ó. Feita de chocolate, parece um tablete. Que legal, gente. Muita coisinha. Vou só mostrar aqui rapidinho pra vocês e depois vou olhar com mais calma. Minha caixa de garotices. Olha os produtos aqui, ó. Kit Kat. É, muito bacana aqui, ó. Muita variedade para presente. Tem uns Kit Kat aqui de uns sabores diferentes. Depois vou olhar isso tudo com calma. Vou mostrar para vocês, depois eu... Claro que eu vou comprar alguma gostosura dessa, né, gente? Olha. Vamos ver. É, muita variedade. Tem até ali bolsas também, toalhas. Olha que as bolsas, que bonito. Espírito Santo. Bonita, a bolsa tá R$50. Tem vários preços, né? Tem até mochilinha, ó. Qual a mochilinha do canal? Então, vamos ver mais o que nós temos aqui. É só uma pena a fábrica, que tem abertura, né, da fábrica. A gente pode visitar, ver as coisas. Olha, olha que isso aqui, que interessante. É o kit mini panela de barro, que a moqueca capixaba é feita na panela de barro. Então aqui tem duas representações do estado, né? A panela com chocolate Garoto. Muito interessante. Olha isso aqui, então, ó. Que é a panela maior. Tá R$65,99. Que lindo, gente. Olha aqui a panela, o kit, especialmente para você. Olha, gente, que lindo. Amei. Tem o pequeno, tem o grande. O pequeno tá R$26. Que massa. Essa senhora aqui vai comprar alguma coisa? Vai comprar alguma coisa, essa senhora? Calcinha, é, então compra tudo mesmo, hein? Tem toalhas, que bacana. Olha, bonés. É, gente, tem muita coisa aqui. Então, vocês que querem
fazer um passeio aqui por Vila Velha, que querem conhecer a lojinha, tá aqui pra vocês. Ó, olha o tamanho disso. O que é isso? Vamos ver se a gente vai ver o que é isso. Bolsa térmica. Não, mas não é desse tamanho que não, né, gente? Que isso? Ah, cadeira de praia. Que massa! Cadeira de praia que já vem com a embalagem, você leva, ó. Tá, 5 posições a cadeira. R$170. Bacana, gente. Olha aqui ela aqui montada. Olha. Ganhe 200 gramas de chocolate no caixa. Prontinho, gente, tá mostrada aqui a fábrica. Eu vou dar agora uma olhada melhor pra ver se eu compro alguma coisa. Muito interessante. Interrompendo nossa programação normal para aquele recado especial. Qual é? Jogo da Barba 2020. Faça sua colaboração para o abrigo Esterlar na Bahia. Só aqui, ó, acessar essa conta, fazer aquele depósito online ou pelo caixa eletrônico. A gente conta com vocês, tá bom? Forte abraço, voltamos à programação normal. Pronto, gente, espero que tenha gostado dessa visita. Fiz aqui umas comprinhas. Ó, vou só mostrar rapidinho aqui o que comprei. Não comprei muita coisa não, porque senão a gente engorda demais, né? Ó, comprei Kit Kat, que é da Nestlé, porque a garota, eu esqueci de falar, a Nestlé faz parte da garota, tá? Ela comprou aqui. Então, ó, comprei Kit Kat sabor limão. Essa barra, gente, com sabor, sabe o que? Churros! Delícia! E também o talento que eu gosto muito, que é o de maracujá. Delícia, gente! Então, vou sair aqui com os meus garotos na mão. Ó, até o próximo vídeo, galera. Fique todo mundo com Deus. A gente vai mostrando mais pra vocês aqui, tá bom? Dessas belezuras do estado do Espírito Santo, Vila Velha. Beijo, tchau, tchau.